Marco Silva, eu preciso de uma ajuda de vocês, autoridade. Meu neto tá na rua, tá usando droga. Ele não quer nem, não vai nem almoçar em casa, nem jantar. É o dia e noite na rua, pedindo esmola aí na rua para poder ajudar, para poder usar droga. Ele e outro, o lourinho lá, fica intocado dentro do mato e meu filho vai se virar para pedir dinheiro, pedindo esmola aí na rua para poder arrumar o dinheiro para comprar droga e levar para ele para fumar todos os dois. E ele já é de maior, é filho, é pai de família ele já. Diz que já tem filho. Meu menino tem 14 anos que ele tem. Dia e noite, não tá aí nem dormindo em casa, não vai almoçar, não vai jantar. Estão dando de comer para ele aí na rua, lençol para ele dormir na rua, para ele não ir para casa. Eu não tô gostando disso. Eu já fui no, na defensoria, já fui no conselho tutelar. Tá devagar demais. Eu queria para internar ele, porque eu não aceito ele desse jeito nessa vida. Ele vai todo dia pedir esmola. Todo dia ele vai pedir esmola na rua, para arrumar esse dinheiro para comprar essa droga. Eu não aceito isso, não. Caminho tá seco, seco. Sujinho, que não quer ir nem em casa, nem tomar um banho, nem banhar, nem comer.